Você sabe me dizer qual é o autor que você mais leu na sua vida? Eu fiz esse levantamento e hoje vamos conversar sobre quem são essas pessoas na minha estante. Não lembro exatamente como essa ideia surgiu, mas eu estava pensando sobre um autor específico, e aí eu parei para pensar e fiquei chocada com a quantidade de livros que eu tinha lido desse autor. E aí eu resolvi fazer um balanço e descobrir quais eram os autores que eu mais tinha lido na minha vida. Eu elenquei 16 nomes aqui, que eu considero os 16 que eu mais li, baseado nos cálculos que eu consegui fazer com a minha cabecinha. Pode ser que tenha alguma inconsistência aqui? Sim. Pode ser que eu tenha esquecido algum livro na contabilidade? Pode ser que eu tenha esquecido algum autor específico? Sim, a resposta é sim. Então a gente vai de trás para frente, começando pelo 16º colocado neste pódio até a primeira colocação. Talvez, se você acompanha este canal há bastante tempo e com frequência, talvez o primeiro lugar não seja uma surpresa para você. Mas eu tenho certeza que o terceiro lugar vai ser uma surpresa. Porque nem eu tinha me dado por conta que eu já tinha lido tantos livros dessa pessoa. E olha que eu sou hater. Tá, então bora lá descobrir quem são os meus autores mais lidos. Na 16ª posição, Taylor James Reid. Hoje a gente já tem publicado aqui no Brasil, acho que todos os 9 livros que ela já publicou. Eu gosto muito da Taylor Jenkins Reid. A Taylor Jenkins Reid é uma autora que o que ela lançar estarei lendo. Eu comecei por Evelyn lá em 2019, se eu não me engano. 1, 2 anos eu coloquei a mulher em dia e aí fiquei só esperando os novos lançamentos. Pude acompanhar o lançamento de Malibu e de Carrie Soto. Alguns eu gosto mais, outros eu gosto menos. O primeiro livro dela é o que eu menos gosto, né? Aquele que tem o sorvetinho na capa. Mas ela tem um bom histórico comigo. A maioria das coisas que eu li eu gostei, então tá tudo em dia. Também com 9 livros e na 15ª posição, Octavia E. Butler. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 livros publicados no Brasil. Dos 10 livros publicados no Brasil, eu não li dois, que é O Elos da Mente e O Arca de Clay, que são continuações de Semente Originária. São histórias que estão dentro do mesmo conceito, mas são histórias individuais também. Mas eu li um que não foi publicado ainda e que vai ser publicado, eu acho, esse ano, que é a história de vampiros dela. Eu li em 2021, 2022, numa maratona de vampiros que eu fiz com a Maíra, eu li. E essa é uma autora que também, eu só não li esses outros dois porque eu acabei não gostando tanto do primeiro. Acho que é o livro dela que eu menos gostei de todos os que eu li. Mas eu ainda quero ler. Eu sei que é uma série de altos e baixos, assim. Inclusive, tem um dos livros que ela já falou que também ela não gostava. Mas eu acho que o que tem. Ela é muito boa em pensar alternativas, sabe? Universos alternativos, ideias alternativas, visões de sociedade. Então, é uma autora também que eu quero muito zerar todo o histórico dela de publicações. E acho que é fácil de fazer isso acontecer. Aqui eu cometi um erro, porque eu me esqueci do Paulo Coelho. Tá? O Paulo Coelho fica aqui antes de eu passar para os próximos, porque eu já li 10 livros dele. Já tem um tempo que eu não leio nada do autor, preciso retomar algumas coisas até para saber como tá a minha opinião hoje em dia. Com 11 livros, eu tenho alguns autores. Eu vou colocar aqui em 14º lugar o George Martin, porque a probabilidade de eu pegar um outro livro dele para ler, perto talvez de outros autores aqui, seja baixa, levando em consideração que a gente tá esperando aí há um tempão um livro desse homem. Eu tenho outras coisas dele que eu ainda não li, como por exemplo, eu poderia continuar Wild Cards, que eu só li o primeiro. Eu tenho, acho que na minha estante ainda, ou não tenho mais, nem sei, O Sonho Febril. Mas além das Crônicas de Gelo e Fogo, eu li outros livros dele, inclusive tem um favorito meu, que é um que ele escreveu em coautoria, que eu adoro esse livro. Mas tem um que todo mundo quer, inclusive eu, e que não sai nunca. Então eu vou deixar ele aqui em 14º lugar para ver se ele toma atento na vida dele e a gente vê esse livro. Todo ano eu vejo alguém fazendo um vídeo de teorias ou uma thread falando de por que esse vai ser o ano em que a gente efetivamente vai ter eventos de inverno e esse livro não chega nunca. Eu acho que quando ele chegar, vai parar. O mundo vai parar, todo mundo que leu As Crônicas de Gelo e Fogo vai parar e a gente vai ler esse livro e vai ser um surto. E eu gostaria de estar viva para viver esse momento, tá, George Martin? Então vamos lá. Na 13ª posição, eu vou colocar aqui o Nagabe, que é um mangaka japonês. Ele é o autor de A Menina do Outro Lado. Eu li 11 mangás dessa série e, portanto, ele figura aqui enquanto um dos autores que eu mais li dentro de uma grande série, né? Essa não vai ser uma exclusividade aqui nesse ranking. Eu tenho autores
aqui que escrevem séries longas, então existe essa situação acontecendo. Para você que lê mangá, eu acredito que provavelmente os seus autores mais lidos vão ser mangakás. Mas eu não tinha nem pensado sobre isso e acabei de me lembrar qual era a pessoa que eu tava pensando que deu origem a essa lista, que é a pessoa que tá em segundo lugar aqui. Em 12º, também com 11 livros, Senhorita Lee Bardugo. Sim, eu já li adoráveis 11 livros da Lee Bardugo, Universo Grisha, Nona Casa, as histórias de contos delas, publicações. Eu li também uma história que ela lançou pra DC, do Lendas da DC. Li a versão romance e li a versão quadrinhos também. Então, e esse é um ranking que ele provavelmente muda esse mês ainda, porque temos lançamento novo da Lee Bardugo. Agora, em abril, lançou The Familiar, que é o livro novo dela. Tá na minha TBR agora de abril, então até o final do mês eu pretendo já subir aqui a Lee Bardugo nesse ranking um pouquinho com essa leitura, que eu espero que seja uma boa leitura, já que o último livro dela que eu li foi Para o Inferno e eu não gostei tanto assim. Então vamos elevar a autora no ranking e também no meu quesito aqui, aproveitamento das leituras da dona Lee Bardugo. Em 11º lugar, ela, Senhorita Cassandra Clare. Quem diria, né, gente? Porque assim, vocês não me veem falando de Cassandra Clare. Eu fiz um vlog esse ano com o Portador da Espada, que foi o 11º livro dela que eu li, e eu parei pra pensar sobre quantas coisas eu já tinha lido dela, e eu falei sobre isso, inclusive, no vlog, quando eu fui conhecer ela na Bienal. É óbvio que ela tem muito mais livros do que 11 publicados, mas o fato de que eu já li 11 me pegou bastante desprevenida. Eu tava esperando que eu fosse bem menos, eu pensei, ah, a gente deve ter lido uns 6. Mas não, eu já li toda a série Shadowhunters, eu já comecei 3 outras séries dela, eu já li livro de contos dos Shadowhunters, eu já li aquele livro que ela tem com a Holly Black, eu li o primeiro da série, por aí vai. Então já temos aí um histórico de Cassandra Clare. Eu ainda tenho séries dela que eu li o primeiro livro que eu quero voltar, como a de Anjo Mecânico, deixando repousar, uma hora vai acontecer, mas já temos 11 livros dessa mulher na conta. Em 10º, também fiquei um pouco surpresa, que é a N.K. Jemisin. Eu não tinha parado pra pensar que eu já tinha lido tantas coisas da N.K. Jemisin. Eu li toda a trilogia da Terra Partida, depois eu li a outra trilogia dela, que foi publicada aqui no Brasil pela Record, daí tem mais um conto extra dessa trilogia, daí eu li as outras 2 duologias dela, uma saiu pela Morro Branco e a outra tá sendo publicada pela Suma. Eu acho que como ela tem as séries bem espalhadas, assim, acaba dando uma confusão, mas já foram aí 11 livros da N.K. Jemisin na conta. Essa é uma autora que eu gosto muito, também é uma autora que entra nessa mesma linha da Taylor Jenkins Reid, que eu falei pra vocês, e também o da Lee Bardugo, né, que qualquer coisa que lançar, eu vou ler até que alguma coisa dê muito errado. Inclusive, a Lee Bardugo tá me faltando aquele quadrinho que conta a história de origem do Darkling. Tá me faltando esse. Dá pra levar mais a Lee Bardugo aqui nessa lista. Mas enfim, N.K. Jemisin é uma autora que tá ativa também. Essa lista com toda certeza vai crescer aí ao longo dos anos. A Jemisin é sempre muito inventiva, as histórias são sempre muito boas, tem sempre muita crítica social muito bem posicionada. Então é uma autora que eu tenho certeza também que vai crescer muito nessa lista aí ao longo dos anos. Em 9ª posição, com 14 livros lidos, tem a Anne Rice. Anne Rice, desses autores aqui, é a que eu leio a mais tempo. Eu comecei a ler Anne Rice quando eu era muito, muito, muito jovenzinha, inclusive. Que falta de supervisão. Eu tava lendo o livro de vampiro adulto quando eu tinha 13 anos. Não era pra eu estar fazendo essas leituras, mas na época ninguém... Ai, tá na biblioteca, tá salva. Tá lendo Entrevista com o Vampiro, tá salva. Jurastes. Faz tempo que eu não leio nada novo da Anne Rice. Ela teve outros lançamentos. Anne Rice até pelo Hot se aventurou. Dessa vertente dela, eu não li nenhum livro. Eu li A Hora das Bruxas, que são 4 volumes, e que é a minha série favorita dela. E aí eu li uma série de livros dentro das Crônicas Vampirescas. Mas eu nunca terminei as Crônicas Vampirescas, que oficialmente tinha 13 livros. Desses 13 livros, eu li 10, eu acho. Hoje eu tenho um levantamento bem por cima disso. Pode ser até que eu tenha lido um pouco mais. Mas eu quero voltar e reler. Inclusive, eu não assisti até agora a série de Entrevista com o Vampiro, porque eu queria reler o livro. Mas eu já meio que abstraí disso, vai entrar no Prime Video agora, em maio, se eu não me engano. E aí eu vou ver se eu leio, ou de repente eu boto Entrevista com o Vampiro mês que vem na minha TBR, não sei. A Anne Rice não tá mais viva, infelizmente, ela faleceu. Eu perdi o Zafon num ano, e no outro ano eu perdi a Anne Rice, que são 2 dos meus autores favoritos. E eu lembro que eu fiquei muito triste quando eu soube da Anne Rice, porque ela era uma autora que sempre publicou muita coisa, ela é referência, e quando você tá falando de vampiros, é sempre Bram Stoker e Anne Rice, goste ou não goste do estilo de vampiros dela. E ela tem histórias bem polêmicas também, mas é uma autora que me formou leitora, apesar de eu não deveria estar lendo ela na idade que eu tava lendo, mas me formou leitora e tá tudo certo. Sobrevivi, tô bem, não fiquei traumatizada,
fiquei traumatizada depois de adulto, quando eu fui reler o que eu lia enquanto eu tinha 13 anos. Mas tudo bem, tá aqui na posição 8 desse ranking. Em oitavo lugar, uma autora que já esteve em primeiro lugar, que é a Sarah J. Maas. A última coisa da Sarah J. Maas que eu li foi Chamas Prateadas. Eu ia dizer que tinha sido o Cidade da Sente lá, mas não foi. Eu li esse em 2020 e Chamas Prateadas foi 2021 ou 2022? Acho que foi 2021. Eu não vou dar sequência, ela já teve outros lançamentos depois disso, né? Saíram os outros dois livros aí das Casas de Terra, Chamas, Sopro, por aí vai. Essa série eu não vou dar continuidade, eu li o primeiro livro e me bastou pra não ter mais interesse. As publicações de corte eu vou dar continuidade conforme elas forem lançando. A gente ainda tem mais livros aí pela frente, então os lerei. A partir de agora eu vou avaliar muito bem se eu quero experimentar ou não o que pode estar aí por vir. Durante muito tempo ela foi uma autora que eu olhava muito pros lançamentos dela, especialmente enquanto ainda tava publicando Trono de Vidro, mas isso mudou ao longo dos anos. Na posição 7, com 15 livros, temos o querido Robert Jordan. Caso você tenha perdido essa tour, eu li 15 livros da Roda do Tempo. Os 14 da série original e mais um prequel. Terminar a Roda do Tempo foi uma das minhas maiores conquistas enquanto leitora. A gente, infelizmente, tem problemas de publicação dessa série aqui no Brasil. Temos até o 8º livro publicado, depois disso não temos mais publicação. Tá cada vez mais difícil, eu não sei, eu não tenho notícias a respeito desse assunto, não sei se já dá pra soltar a mão ou não. Eu achei que a série de TV ia ajudar bastante nisso, acabou não acontecendo, aparentemente, então tá aquela instabilidade no ar, porque a gente não recebeu a notícia de cancelamento ainda, mas a gente não recebe notícia nenhuma, então não sei o que é melhor e o que é pior. Mas tem aí 15 livros lidos na conta do Sr. Robert Jordan, vindo na 6ª posição, Jeff Lemire. Eu li 16 quadrinhos do Jeff, eu tenho outros... Deixa eu ver, eu tenho outros 4 na estante que eu ainda não li e mais outros vários que não chegaram no Brasil desse autor. Não, eu tenho 5 na estante que eu ainda não li. Então, o Jeff Lemire, ele também é um autor que pode crescer e vai crescer muito nesse ranking aqui. Ele também tá publicando, ele publica histórias também que são dentro de universo de super-herói, assim, que é uma coisa que eu não leio, então talvez estarei devendo nesse quesito. É o meu quadrinista favorito, é o autor também que eu tenho a maior coleção de quadrinhos na minha estante. Eu gosto muito das histórias dele, algumas mais, outras menos, faz parte do jogo, mas 16 quadrinhos do autor. Na 5ª posição, também enquanto uma surpresa pra mim, que me peguei pensando enquanto estava lendo Os Frágeis Fios do Poder, em janeiro, Victoria Schwab, com 16 também histórias lidas. A Victoria Schwab, ela tem muito mais livros publicados do que a gente pensa, antes da gente parar pra pensar. Aqui eu também considerei um conto dela que eu li separado. Então, além dos romances, tem um conto. E tá me faltando dessa autora. O Guardiã de Histórias, por exemplo, eu só li o primeiro livro. O segundo livro eu não li. Poderia ler pra aumentar essa lista. E ela tem vários quadrinhos também. A gente teve, inclusive, um que é dentro do universo de vilão ou de Tons de Magia. Eu acho que é de vilão, os quadrinhos. Não tenho certeza. Eu sei que eu tenho um que eu recebi, que foi publicado pela Record, mas lá fora tem vários já. Então essa é uma autora que facilmente dá pra passar da casa dos 20, das 20 histórias lidas, se incluir os quadrinhos, mas eu não adentrei ainda esse buraco. Top 4 dessa lista, excelentíssima senhora Robin Hobb, agora com 17 livros lidos. Eu terminei essa semana O Reino dos Antigos, que só no Reino dos Antigos são 16, e aí eu tenho uma outra história dela que eu li que também se intercala ali, que é uma história à parte do Reino dos Antigos, mas se encaixa. E com isso eu totalizei 17 livros dessa autora. É uma autora que pra mim é muito querida, essa é uma história muito querida pra mim, um mundo muito querido. Faz muitos anos que eu queria terminar O Reino dos Antigos, e eu precisei criar coragem pra ler em inglês, porque em português a gente não tem os livros lançados. Essa autora foi lançada pela Leia, a gente teve 4 livros publicados, a Suma assumiu, Suma assumiu e desassumiu. É triste, sim. A gente teve o lançamento de Aprendiz Assassino e depois teve a pandemia, daí não dá pra lançar, veio aí Assassino do Rei, achamos que ia deslanchar, e aí o terceiro livro já foi postergado no ano passado, agora não tem nem data de publicação mais, e não sei se a gente vai ter essa série publicada por aqui completa. O que me deixa menos apreensiva com a Robin Hobb, pelo menos, é que as histórias dela, O Reino dos Antigos, não é uma história inteira. São 5 séries diferentes que se costuram. Então, dá pra pensar de série em série. Então, a gente não precisa se desesperar tanto. Mas, ainda assim, é óbvio que é muito mais legal ver tudo, né? Todas as cartas na mesa, que agora, felizmente, eu já cheguei nesse ponto, pois terminei O Reino dos Antigos.
antigos. E é isso. É, a Robin Hobby tem outras coisas publicadas aí também, algumas sob outro pseudônimo, porque Robin Hobby é um pseudônimo, então ainda tem outras coisas dela que dá pra ler. Vou me informar mais sobre isso, não quis mergulhar muito, porque, enfim, a minha prioridade é o Reino dos Antigos, mas ela tá aqui em quarto lugar com 17 obras. Vocês fizeram a aposta de vocês aqui embaixo, de quem é a pessoa que tá em terceiro lugar? Porque eu vou dizer um negócio pra vocês. Que surpresa agradabilíssima! Gente, o meu terceiro lugar é o Stephen King! Não. Como é possível, né? Eu já li 18 livros do King. Vai me dizer. Pra hater, eu sou bem engajada, né? Eu adoro essa piada do hater. Adoro. Toda vez que eu fico pensando, porque toda vez que eu pego um livro do King, eu sinto que eu preciso me justificar que eu tenho repertório. Porque senão as pessoas ficam tirando com a minha cara, né? Sempre tem. Não tem nenhum vídeo que não tenha um espertalhão nos comentários, né? Então toda vez que eu vou falar de um livro do King, eu faço uma conta mental e falo, eu já li 15 livros do King, eu já li mais de 10 livros do King, eu já li não sei quantos livros do King. Aí parei pra fazer essa contabilidade. Gente, eu não tinha nem lembrado do Stephen King, tá? Eu não tinha nem lembrado. Eu separei 16. Eu tinha separado 13 autores. E aí eu vim aqui olhar pra minha estante e pensar quem é que eu tinha esquecido. Pelo volume de livros, assim. E aí eu me lembrei do King, da Bardugo, que eu tinha esquecido. E de quem mais? Do Lemire, que eu também tinha esquecido. E aí eu olhei pro Stephen King e falei, nossa, ele com certeza tá ali por baixo na lista, né? Eu dei meus 12 livrinhos do King. Sim, só que faz 5 anos que eu tô dizendo que eu li 12 livros do King. Eu já li mais 6 e agora são 18. Tá. O King é um autor que tem dezenas de livros lançados. Eu nem sei quantos livros o King tem. Se for contar conto, eu acho que é um número bem expressivo. Então, tem muita coisa pra ler ainda desse autor. Eu acho que ao longo da minha vida... Eu não pretendo fazer nenhum projeto de leão do King até morrer. Mas eu acredito que até o fim da minha vida, eu terei chegado muito perto de zerar essa lista. Não por um desafio pessoal, mas porque eu acho que... Esse é um autor que ele vai sobreviver muitos anos, né? Que tenha muita saúde sempre, Stephen King. Mas esse é um autor que a gente sabe que mesmo depois que ele não estiver mais entre nós, ele sempre vai estar entre nós, porque ele já botou o nome dele na história da literatura. O King nunca vai deixar de ser um autor que a gente vai ver circulando por aí. Vai ter sempre obra dele sendo adaptada, vai ter sempre coisa sendo relançada, vai ter sempre edição especial. Então eu acho que é um autor que vai me acompanhar ao longo da minha vida de leitora, mesmo com os nossos altos e baixos, na nossa relação conturbada que temos. Em segundo lugar, a autora que deu origem a essa lista, tá? Que é a Hiromu Arakawa, que é a autora mangaká de Fullmetal Alchemist. Afinal de contas, mês passado, eu terminei o 27º volume de Fullmetal Alchemist. Então a diferença entre o terceiro e segundo lugar é de 9 volumes. Dava uns anos aí até o Stephen King passar a Hiromu. Como eu falei, então, foram 27 volumes de Fullmetal Alchemist. Eu até vou dar uma olhada se ela já tem outras coisas publicadas. Eu gostei muito de Fullmetal Alchemist. E eu finalmente terminei essa série de mangás esse ano, que me deixou muito orgulhosa. Acho que eu não falei necessariamente sobre minha conclusão em vlog, mas eu não fui dando nota específica pra cada um dos volumes, especialmente nessa reta final, mas pra mim, Fullmetal foi uma série 5 estrelas, então eu recomendo, caso você queira experimentar mangá, que ela é uma coisa de fantasia. É uma mistura de fantasia com um pouquinho de ficção científica também, mas bem mais pra fantasia. A gente tem séries menores de 6, 8, 10 volumes, mas a gente tem séries tipo One Piece, assim, que é pra sempre, pro resto da sua vida você fica lendo. E eu acho que 27 volumes é um bom número de volumes. Já tá ali na média entre curto e um elefante branco. 27 volumes é um bom número de volumes. E eu fiquei muito feliz de ter concluído. Então, ela tá aqui agora no meu segundo lugar do absoluto nada. E aí, em primeiro lugar, quem tá, gente? Quem é o primeiro lugar dessa lista? É o Brandon Sanderson. Já fiz a minha contabilidade em 2022, quando eu fiz a Semana do Sanderson. Na época eu tava com 49 obras lidas do autor. Agora se passaram aí projetos secretos, outros lançamentos. Hoje eu contabilizo 56 histórias do Brandon Sanderson lidas. Como é que eu levei em consideração aqui essa contagem? Ele tem, de publicações, ele tem bem mais que isso. Porque às vezes, por exemplo, ele lança os contos, por exemplo, Skyward, ele lançou 3 contos. E depois esses contos viraram um volume. Eu li esses contos separadamente, então eu conto eles separadamente e não conto a edição, né? Não vou contar 4 coisas, eu conto 3 coisas porque eram 3 contos. A mesma coisa com várias coisas de Arcanum. Eu tô apontando, mas vocês não estão vendo nada lá porque tá desfocado, né? Não sei por que eu tô apontando. Mesma coisa com Arcanum Unbound, eu nem sei quantas histórias tem em Arcanum, mas tiveram coisas que eu li lá, que eu já tinha lido antes. E o Brandon Sanderson tem uma infinidade de contos, de novelas, ele tem muita coisa pequena, assim, que não faz parte da Cosmere, e aí às vezes não recebe a mesma atenção por parte dos leitores. Eu ainda tenho aí, de coisas que ele já lançou e eu ainda não li,
eu acho que ainda me faltam umas 10 histórias. Tem história de Magic, tem os White Sands, As Únicas Coisas da Cosmere que me falta. Tem um conto super underground dele. Tem uma novela de Os Executores que eu não li ainda. O que mais? Tem o que veio no, na última caixinha dele que tá ali na estante. Que eu quase li mês passado, mas eu deixei pra ler esse mês. Vamos ver se vai encaixar esse mês. Então, só que no topo da minha cabeça pensei em 6 coisas, mas deve ter mais algumas coisas aí também que eu não peguei, que são de fora da Cosmere. E ele realmente tem muita coisa. Ele é um autor que produz muito. A gente tem aí anunciados, tem o Dragonsteel, que eu não li também. Além de outras versões também, como por exemplo o The Way of Kings Prime. Enfim, ele é um autor que tem coisas pra ler ainda. É bom pensar assim, 2021, 2022 e 2023, eu tentei me atualizar o máximo possível com ele, e eu cheguei lá, e essas outras coisas agora é quando bater a saudade, né? Daí a gente vai lá e lê uma coisinha, lê outra coisinha. Ano passado eu li 4 Projetos Secretos, li o último de Skyward, reli Caminho dos Reis, reli Palavras de Radiância, então tem sempre muitas coisas acontecendo. Esse ano tem o Quinto de Stormlight, tem o livro infantil, ano que vem já tem Projeto Secreto, então tem sempre alguma coisa lançando e a gente vai entrando em um dia aí com as coisas que faltam, mas ainda assim 56 obras, só se eu me abraçar em outra série de mangá aí pra facilitar. Acho que ele fica ali no topo agora por uns bons anos. Especialmente se ele não parar de escrever. Se ele seguir escrevendo, então talvez o primeiro lugar vá pertencer a ele por muito tempo. E é isso, esses são os 16 autores que eu contabilizei aqui, que eu tenho mais leituras. Eu acredito que talvez tenha um mais, que eu tenha 9 leituras empatadas ali com os 2 últimos lugares dessa lista, mas foi quem eu consegui pensar. Se vocês, que às vezes sabem mais do que eu sobre a minha própria vida, souber. Se vocês, que às vezes sabem mais do que eu sobre a minha própria vida, tiverem pensado em alguém, me conta aqui embaixo. E é isso, vou tentar manter isso em mente pra ir contabilizando aí e trazer no futuro aqui uma atualização quando esses números mudarem mais drasticamente aí. Me conta aqui embaixo nos comentários quem são esses autores pra você, se vocês já tinham feito esse balanço, se vocês sabem quem é o autor ou autora que você mais leu aí na sua vida, quem que tem um monte de backlist aí de livros já publicados que você quer se atualizar também ou chegar mais perto do número de lidos, se você tem esses projetos de ler tudo de um específico autor. Eu sei que muita gente faz isso do King mesmo, né, por exemplo. Então deixa aqui nos comentários. Se por acaso você for novo por aqui, se inscreve aqui no canal, deixa seu joinha pra ajudar na divulgação e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!